nas vistas. E como é que era o Wesley? Desde pequeno ele sempre comeu muito? Como é que foi com ela? Sempre gostou muito de comer. E, inclusive, ele foi criado na creche, tinha um problema que a diretora da creche mandou até levar no psicólogo, quando ele comer demais, que ele não ficava satisfeito com o prato dele, pegava o prato dos coleguinhas.